Olá, está no ar o Administração em Debate, um programa do Conselho Regional de Administração do Tocantins, em parceria com o Conselho Regional de Administração do Rio de Janeiro. No programa de hoje, falando de administração, conversa com os palestrantes do evento SAC, o desafio diante do novo perfil dos consumidores, seus direitos e deveres. Logo depois é a vez de Sheila Ladani explicar mais sobre marketing hospitalar. Veja agora. Em mais uma iniciativa pioneira entre as instituições de representação profissional no Brasil, o Conselho Regional de Administração do Rio de Janeiro criou a Universidade Corporativa Gilda Nunes. A UCGN é uma plataforma de educação à distância, que agora reúne, além dos cursos gratuitos DTCOM e os cursos de pós-graduação SESUMAR, que já eram oferecidos pelos profissionais registrados, a Web Aula CRARJ, uma nova ferramenta que amplia a grade de educação profissional continuada com a oferta de mais de 200 cursos em diversas áreas, com descontos especiais para os profissionais registrados no Conselho. Acesse ucgildanunes.org.br e conheça esse novo conceito em educação profissional. Trabalhar com serviços de atendimento ao cliente, o já conhecido SAC, é um desafio para os administradores que precisam cada dia se inteirar mais de leis, marketing e entender completamente a importância fundamental deste setor para as empresas. Veja agora dicas e opiniões de profissionais que trabalham diretamente com este assunto. Olá, está começando o CRARJ Entrevista. Nós estamos com Mário Cataldo, Tatiana Seixas e Roberto Van Stock, que acabaram de apresentar no Conselho uma palestra sobre serviço de atendimento ao cliente. Tudo bem com vocês? Bem, tudo ótimo. Hoje nós vamos falar sobre serviço de atendimento ao cliente e o novo perfil do consumidor. Tatiana, você falou durante a entrevista que o novo perfil do consumidor está adequado com a internet, que a internet deu uma modificada nesse perfil. Como as empresas podem reverter as situações de críticas e reclamações na internet? No caso, as empresas têm que investir no atendimento online. Elas têm que investir em conseguir coletar o feedback dos clientes conforme eles acontecem, conforme em tempo real, como eles são publicados na web, monitorar essas percepções para fazer com que esse consumo, conforme ele está acontecendo, e o feedback conforme ele está acontecendo, para melhorar o relacionamento naquele momento. E parar de tentar melhorar para o futuro cliente e começar a melhorar para o cliente atual. Nesse sentido, as empresas podem gastar muito menos em pesquisa de mercado, desenvolvimento de produtos e tentar ouvir o seu consumidor no momento que a experiência de compra está acontecendo para melhorar esse serviço naquele exato momento e já acertar para os futuros também. Mário, de que forma que os clientes podem usar a internet para conhecer as empresas que elas pretendem comprar algum produto ou serviço? O consumidor do século XXI, ele é um consumidor hoje bem preparado e bem atento a tudo que está acontecendo no mercado. E a internet, ele pode se beneficiar disso porque existem várias pesquisas, várias formas dele captar como que essas empresas funcionam corretamente ou não para servi-los com toda a fidelidade e poder, no ato de uma transação comercial, poder não cometer nenhum tipo de erro para prejudicá-los futuramente. Roberto, existe alguma diferença entre o comportamento do cliente no ambiente físico e no ambiente virtual? No ambiente físico, você tem a tecnologia como um auxílio que pode melhorar a experiência do vendedor ou do atendente. E no meio online, com a tecnologia, você precisa da presença humana, logicamente, para o termo como lógico, humanizar a experiência. E um não pode ser totalmente mecânico, tecnologia, e o outro também humano demais, um atendimento ele não pode ser emocional, ele tem que ser eficiente. O estímulo fornecido hoje pelas empresas no ambiente físico e no virtual são diferentes? Elas estão atentas a essas diferenças do consumidor, das experiências que eles querem? Há empresas que sim, há empresas que não. A grande maioria percebe que, no caso da internet, ela precisa ter um nível de mediatismo grande,
ela precisa entregar contrapartidas mais rápido, porque o poder de proliferação é muito maior. Num ambiente físico é muito mais um acalmo de ânimos, uma coisa muito mais de relacionamento pessoal, não necessariamente linkado à contrapartida, imediato, mas muito mais um cuidado com o relacionamento. Um ambiente virtual muito mais ligado à rapidez e assertividade, eu acho que um ambiente físico muito mais ligado ao que você deixou para mim claro pessoalmente, né? Eu fui na sua loja, na sua empresa, o que eu tive de feedback? É diferente, não tem como dizer que não. Tem empresas que têm feito isso corretamente, outras não. Tatiana, qual a importância do saque para as empresas? Além de ser um direito do consumidor de ser atendido, o saque ele é extremamente importante porque ele é um momento da verdade entre o relacionamento da empresa com o consumidor. A partir dali, a partir de todo o momento da verdade, irá criar a reputação da marca para o cliente e talvez para todas as outras pessoas que aquele cliente vai impactar no futuro. Então, investir em saque é investir no relacionamento e investir também na manutenção do cliente dentro da empresa, tanto que a gente conhece que para você captar novos clientes é muito mais custoso do que você manter os clientes dentro de casa. Vocês gostariam de acrescentar mais alguma coisa? Mário? Bom, para finalizar, o que eu quero dizer é o seguinte, é que todo consumidor em potencial deverá procurar o seu direito, seja via saque, seja via judicial, para que possa preservar, assim, a sua idoneidade e a sua honra e a sua dignidade pessoal. Obrigada, Tatiana. Obrigada, Roberto. Obrigado, Mário. Foi um prazer recebê-los. Foi um prazer. Prazer é nosso. Um prazer nosso. CRARJ fica por aqui. Se você quiser assistir a palestra completa dos três, não deixe de acessar o site da Web TV do Conselho. Até mais. Mais uma iniciativa pioneira entre as instituições de representação profissional no Brasil, o Conselho Regional de Administração do Rio de Janeiro criou a Universidade Corporativa Gilda Nunes. A UCGN é uma plataforma de educação à distância, que agora reúne, além dos cursos gratuitos DTCOM e os cursos de pós-graduação SESUMAR, que já eram oferecidos pelos profissionais registrados, a Web Aula CRARJ. Uma nova ferramenta que amplia a grade de educação profissional continuada com a oferta de mais de 200 cursos em diversas áreas, com descontos especiais para os profissionais registrados no Conselho. Acesse ucgildanunes.org.br e conheça esse novo conceito em educação profissional. A questão do marketing hospitalar, suas tendências e necessidades no novo milênio é o tema da palestra da tecnóloga Sheila Ladani e da entrevista exclusiva que a profissional deu para o Administração em Debate. Sheila falou sobre os conceitos, normas e procedimentos específicos do tema. Confira agora. Olá! Hoje nós vamos conversar com Sheila Ladani, a tecnóloga em marketing que apresentou na sede do CRA a palestra Marketing Hospitalar. Tudo bem, Sheila? Tudo bem. É um prazer recebê-la. Eu que agradeço a atenção. Então, explica pra gente como que acontece esse marketing hospitalar. Quais são as características desse processo? Bom, o marketing hospitalar, ele é um marketing feito de uma forma diferenciada do marketing geral, né? Tanto para marketing de produto como para marketing de serviços, né? Especificamente de serviço a gente utiliza porque é o que a gente usa na nossa direção, o marketing de serviços. Mas ele é específico, por quê? Porque a área de saúde ela realmente requer uma série de especificações, porque nós somos vigiados, né? Nós somos coordenados pelo Conselho Federal de Medicina. O Conselho Federal de Medicina ele prevê várias normas e procedimentos de marketing, não só de publicidade, como todo mundo prevê.
publicidade e marketing também. Então é lógico que a gente utiliza as estruturas do marketing convencional, as estruturas da administração convencional, só que a gente transforma todo esse conhecimento, toda essa experiência, a gente transforma para a área de saúde. Porque a gente sabe muito bem que hospitais e clínicas têm toda uma gestão específica deles. Na maioria das vezes, eles são geridos por médicos, por profissionais de saúde, né, por enfermeiros, fisioterapeutas. Eu, particularmente, já atendi desde médico até fisioterapeuta. Então, eu já estive com todos os profissionais de saúde, praticamente. Quando eu comecei, a gente trabalhava mais com médicos. Mas aí a questão foi evoluindo, até porque as outras empresas foram sendo abertas, mesmo na área de saúde, né? E aí a gente começou a trabalhar com outro público, que não fosse o médico. Mas todos os conselhos, o conselho regional de fisioterapeuta, o conselho regional de enfermagem, todos eles preveem a mesma norma. Você acha que esse número está caindo? Tem mais espaço para administrador e tecnólogo hoje? Tem muito espaço. Até porque eles perceberam que não é a praia deles, sabe? Alguns até estudaram para isso. A gente sabe que na Fundação Getúlio Vargas tem os MBAs voltados para a gestão de saúde. E não é só mais na Fundação Getúlio Vargas. Na UERJ também tem um excelente curso. Aí você vai fazer uma palestra, por exemplo, na UERJ, você encontra um monte de médicos, entendeu? E só que, por mais que eles agora abriram os olhos para aprender, acabou aquela, o que a gente costuma dizer, de miopia do marketing, né? Ou não querer enxergar ou não enxergar direito. Isso acabou. Senão você não vinga. Quantos hospitais, né, que a gente via aí do passado que estavam assim em alta, que hoje em dia não existem mais. Então ninguém quer isso para si. Então os médicos procuraram ir para a sala de aula e com isso contratar administradores e tecnólogos para fazer o trabalho de linha de frente. Ele vai sempre ficar na diretoria médica, mas a diretoria médica ela é interligada com toda a empresa, com toda a estrutura empresarial, né? Então, eles passaram a entender que o hospital é um negócio. E isso facilitou muito, porque eles passaram a contratar os administradores hospitalares e os tecnólogos em administração, em marketing, no que for, para atuarem na administração do hospital. Ele fica de fora, observando tudo. Muitos deles são muito atuantes, né? Nos ajudam a administrar bem aquela instituição de saúde, porque não são só os hospitais, eu tenho que falar também dos convênios médicos, né? O convênio médico também tem esse perfil. Eu não sei se vocês sabem, mas muitos diretores de convênio médico são médicos. E aí eles resolvem ser executivos porque foram estudar essa área e gostaram. E aqueles que são realmente especialistas em marketing, aí que você conta mais ainda nos dedos, né? Então, assim, e os administradores hospitalares estão começando agora a realmente ser, assim, reconhecidos. Eu acho que está havendo um reconhecimento nessa área, principalmente para administrador hospitalar. Ficamos por aqui. Não deixem de assistir a palestra da Sheila Ladani no site da Web TV. Até mais! O programa Administração em Debate desta semana termina aqui. Nos encontramos na próxima semana. Até lá!